É isso, galera. Vídeo novo se iniciando. Tô na área. Tô treinando. Treininho de peito aí. Vamos ver se eu vou fazer uma marca nele pra treino. Se vai bater. Vou trouxer uma rapaziada dele aí também. Inverte a pegada, pai, agora. Aqui? É. Sim. Não. Aqui, ó. Aqui? É. Nem sei se vou conseguir treinar fazendo a minha mão, mano. Vou tentar. É 10, viu, pai? Tá. 10 pegadas supinadas, depois 10 pegadas neutras. Treinei, faz. Aqueci, minha mão tá de boa. Enquanto isso... Faz tudo hoje isso aí, será, pai? Cara, acho um pouco difícil, mas eu vou tentar, mano. E aqui é eu mesmo? Ah? Vou tentar fazer o mais próximo que eu puder. E vou arrumar a máquina? É, mais ou menos. Quero 10, pai. Bora. Você veio pra... 1, 2, 3, 4, 5, 6, vai, pai, 7, sem olhar o músculo, 8, 9... 10, trocou. Quero 10 agora, pai. Agora é mais importante. 1. A terra tá acabando, pai. Você veio pra salvar ela. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Melhor que supino, pai? Muito, muito melhor. Bom demais, velho. O que você falou pra mim? Que na terceira execução a parada já tava... Não, as 10, na primeira série que você faz 10, tá leve. Você consegue fazer. Agora, na segunda que o negócio pega. Começa a doer muito. Cansa demais. Não sei, essa máquina parece que ela é mais pesada mesmo. Não sei se é o... Pai, acho que não deixa rodar. É, ela é... 20 quilos aí, ó. Quem põe? Vai lá. Boa, sozinho. Vai, agora. Vai, vamos agora. Tô contigo. Vai. Um. Dois. Vai. Três. Boa, sozinho. Vai, força. Vamos até 10. Vamos. Vai. Vamos. Mais uma. Sua. Boa. Puta que pariu. Muito bom. Esse treino bateu, pai. Bateu. Esse bate rápido. Só de sentir o cheiro já ter batido já. Vamos pra lá, pai. Vamos. Agora vocês vêm pra cá? Aqui já acabou. Então vem pra cá, depois nós vamos pra lá. Vamos fazer um. Qual você quer fazer agora? Smith aqui, guiado. Aqui? É. Vai, pai, faz 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10. Bateu, né, pai? Essa é a sensação de você usar uma skin, pai. Tá tunado, viado. Pré-treino bateu, rapaziada. Aí não dá, senão tem que gastar energia. Ah, bateu lindo. Caramba. Vixe Maria. Exalando energia demais, rapaziada. Vai dar merda, hein? Tô sentindo, dos tempos é o Xandão, hein? Vai vendo. Tô sentindo o seu ki daqui, mano. Brabo demais. Eu tô grão também, ó. Tá na pegada. As veias do menino, brotando. Mas sentiu, pai, a energia do Presser? Pra caramba. Sério? Dá um plus, né? Pra cacete. O Xandão é aquilo lá, né? Já exala energia naturalmente. Quando eu mando um pré-treino desse pra baixo, e é a primeira vez que eu tomo um pré-treino forte assim também. Porra, tô feliz, eu venho elogiar meu pré-treino. Claro demais, muito bom, velho. Você me chamou de lindo sem saber, sabia? Que legal, mano. Mas tô falando a verdade, gostei pra caramba desse pré-treino, velho. Bora. Vamos. Bom demais. Vai. Chegando pra aqui, vai. Vai, força. Vamos. Explosão. Vai. Vamos. Boa. Já tá no veneno, viu? Como que funciona aqui? É isso aí, fecha na caixa. Fecha na caixa, pô. 1, sem bater, já volto. 2, 3, 4, sem bater. 5, 6, 7, 8.
Tá sentindo energia, rapaz? Vai lá, não, caramba, velho. Ixi, tô com o peitoral inchado aqui, morrendo. É aquela pegada, né, rapaziada? Força não é tudo, né? A técnica também conta. Peitoral, pra treino peitoral, você tem que ter muita consciência corporal, saber esmagar o peito lá na hora da contração. É aí que dói, de verdade. Não é só jogar peso pro alto. Boa. 10. Aqui esmaga. É muito bom, esse aparelho é bom. É, você não é do básico, rapaziada. Não gosto de muita frescura, não. Bora. Só. Vai. Tá bom demais, cara. O peitoral tá bom. Você tá sem treinar, você falou? Tá bom, rapaz. 3 semanas. Bora, claro. Parabéns, rapaziada. Tamo aqui metendo uma série bolada aqui no crossover, ó. Super Xandão e Togurão no final dos tempos. Vai dar merda, hein? Pega a visão, ó. Pai, pra quem tá 3 semanas sem treinar, tá vindo corte, não tá, Lau? Tá bom pra caramba. Tá bem. Ixi. O corpo tá bem. Tá com uma densidade legal. É isso aí. Se eu não motivando o Togurão a voltar firme aí, ó, a gente vai evoluir junto aí, ó. E vamos que vamos. Pai, tô na sua. Você me motivou a treinar pesado aí. Que bom. Fiquei sabendo que se retirar uma gotícula do seu suor dá pra energizar uma cidade inteira, velho. Com certeza, rapaziada. O sangue do Xandão cura até Covid. Só que é complicado, né? Misturar a genética de um fruto de uma vontade divina com a humanidade, né? Tem que ficar meio esperto. Acho que só esse suor aí já... Vou retirar o seu suor, pai. Pera aí, que nós vai... A academia vai ter suor do... Último herói da Terra? Vai, pai. Pera aí que nós vai retirar essa gotícula aí. Pera aí que eu vou arrumar um... Você vai abençoar as suas gotículas de suor, mano. Será que escorre aí? Peraí, pai. Dá uma olhada, rapaziada. Olha aí, ó. Tem uma escorrendo aqui embaixo do braço. Vê se dá pra pegar, ó. No tríceps aqui. Aqui, ó. Pegou uma escorrendo aí, que senão... Tá caindo, fala o tanto. Rapaziada, dá uma olhada. É que vocês não estão vendo aí do vídeo, não vai dar pra vocês verem. Mas tem até faísca aqui saindo do Xandão. Vocês acham que é brincadeira, né? O Jean não tá brincando, né? Pai, isso aqui vai ser utilizado. Ah lá, vocês estão gostando, rapaziada? Ó. Pra fazer um pré-treino. Um pré-treino e se bobear, desencadeia até uma testosterona nova aí, ó. Vai dar merda, hein? Veneno de cloro. Pega cara, a visão. Xandão Forever. 7 chaves, pra ninguém mexer nisso. Ei, caramba. Será que põe? É lá em cima? Vai arrumar o lugar, pai. Cadê? Suor do Xandão na mansão Maromba, pai. Ó. Nós vai guardar 7 chaves aqui. Coração. O dia que o último herói da Terra compartilhou um pouco da sua energia formidável. Quer morrer aqui, pai? Aqui na academia. Vamos. Faz 20, pai. Até a morte. Tá. Tira 10 ali, pai. Tira 10. Então é isso, galera. Treinozão de peito rolando. O Xandão aí, você não acompanha. É. Pai, mas... LOL não é um jogo meio... Meu pá, não? Pá que você fala, você quer dizer como assim? Tipo, meu, chato, assim não, você fala? Meio chola. Meio chola? É, rapaziada, LOL é uma fraude, na verdade. Xandão só joga o LOL pra jogar de Draivão, entendeu? Não é porque eu gosto de LOL, é porque Xandão gosta do Draivão, que é o personagem lá que taca machado em todo mundo, tá ligado? Mas o jogo em si mesmo não... é grande coisa. Pô, verdade, eu vi. O vídeo completo de bíceps vai estar no canal da Mansão Maromba. Se você ainda não é inscrito, se inscreva. Se você não conhece o Super Xandão, se inscreva lá no canal dele também, nas redes sociais dele. Também na Mansão Maromba. Estamos fazendo nossos grafites aí, ó. Olha eu aqui, respirando um ET, a brisa. Eu queria te dar uma recordação, pai, de presente. Claro, obrigado. Opa, a honra. Esse é um pré-treino aí que a gente traz da gringa. E é tipo vinho, o mano. Puro. O puro. Brabo. Deixa eu botar até aqui. É o mais refinado da casa? É o mais refinado, pai. É uma parada que eu só uso em ocasiões especiais. Cara, muito bom, velho. Xandão se sente honrado aí estar podendo tomar esse pré-treino aqui. Gostei muito do pré-treino, diferente de tudo que o Xandão já tinha tomado, né? No quesito de pré-treino. Eu gosto muito de tomar pré-treino pra treinar. E esse daqui, sério, tô falando sério pra vocês. Deu... Sim, um ânimo muito bom, um gás muito bom pra treinar, me ajudou muito aqui no treino dos caras. Gostou satisfação total. Da academia, pai? Gostei muito, a academia aqui, um ambiente legal, uma energia boa, gostei aqui dos detalhes, aqui, a cor. E os ET, pai? Legal, sim. É, ET já não é a pegada do Xandão, né? ET já é fraude, mas já. Mas você tem medo, pai?
Não, não é medo. Você acha que não acredita? Você acha que não existe? É, não, tenho certeza que não existe. Você tem certeza? Certeza, né? A Terra é plana, então? Sem dúvida. Sem dúvida. Você acredita que a Terra é plana e não tem ET? Não é nem acreditar, é que o Xandão vê que a Terra é plana, né? Esse aí é um caso, assim, tem que estudar mais, né? A rapaziada tem que estudar mais sobre o assunto, mas sim. É que essa parte de ET, o Xandão, eu já não curto particularmente. Porém, os detalhes, cor, aparelhagem, os espelhos aqui, o ambiente, muito legal. E quando a galera fala que você é louco de falar que a Terra é plana, de boa? Não, tranquilo, não tem problema nenhum. Mas né? Os caras falam, não falam, pai? Falam, claro, falam que o Xandão é burro, retardado, é maluco, né? Mas não tem problema nenhum, aqui é Super Xandão, rapaziada. E não você sabe o próximo vídeo que você vai gravar aqui, pai? Agora aqui, ver qual que é. Agora a gente vai ver aqui o Xandão, rapaziada, ó, fazer uma coisa mais, uma pegada mais tranquila aqui, ó. O Xandão vai ver qual que é a menina mais bonita da Mansão Maromba, ó. Isso. Herói da Terra. Vou dar aqui, ó, o checkmate e ver qual que é a mais braba aqui, ó, mas pra vocês. Mas você vai ter que falar o porquê, pai. O porquê? Esse, ah, tá. Ah. Calma aí que vai ser o próximo vídeo. Perfeito. Tem mais meninas vindo aí. Perfeito. Até se maquiou, Gabi. Ai, tem que ficar bonita, né? Até se despostiço, ela. As meninas também tem que ser. Mas antes disso, eu vou dar uma opinião. Elas vão analisar seu shape, pai. Sério? Quer analisar o shape do Xandão? É, de verdade, puta. Aí é foda, hein, mano. Então, sério. Galera, vai vindo conteúdo pesado pra vocês aí. E é nóis. Ainda bem que o cara colocou ponto de interrogação. Cadê a russa gamer bombada? Tu hypou em cima da mina e mandou ela pro canto. Galera, chega desses bagulho de hypou. O canal no meu é, sabe, é o contrário, tá, Felas? A gente fez um trabalho com ela, saiu no meu canal, ela ganhou bastante seguidor. E ela pegou Covid, pegou alguma coisa lá, se afastou. E tá lá, não foi eu, não foi eu que mandei ela pro canto, mano. Chega disso, mano. Sabe, tudo eu errado, tipo, a pessoa sai da mansão, eu que sou errado, não. Ou ela se afastou por algum motivo médico, clínico, não sei, saiu pra algo melhor. Ou alguma coisa que ela fez pra mim, não tem nada eu mandar de canto, não, mano. Esquece isso, velho, chega desses assuntos idiota, mano. Era só eu me lasco nessas paradas. E ela tá convocada pra Mansão Gamer também, mano. Ela só tá curando lá a parada dela, né? Então, mano, chega, velho, chega de tudo que eu que me lasco, tudo eu que vou pra, eu que me, sabe, mano, chega de ser escroto isso, cara, cansei de só eu sou a coisa errada do mundo, mano, o cara saiu da mansão, ó, o Toguro sugou o cara e não suguei, mano, pelo contrário, galera, nosso canal tem 2.8 milhões, a galera, o El Gato já falou isso, eu não tô ganhando nada em cima de alguém que não, sabe, eu tô ganhando alguma coisa se eu ganhar de algo que veio do meu canal, mano, sabe, mano, então chega desses mimizentos, velho, chega, que deu, tô puto do bairro. E os comentários do último vídeo, né, galera, deu o celular, né, tem gorila albino vendo as coisas, tem like, merecimento, né, eu cheguei a dar algumas olhadas, mas o comentário que deu mais atenção, até o momento foi esse. Então, deixa o comentário aí, nenhum comentário com o arroba, né, nesse vídeo. Tamo junto, é nóis.